Olá, seja muito bem-vindo ao canal do Mundo Tupperware. Eu me chamo Zuma. Hoje eu vim mostrar para vocês esse kit do Cocoon, né, do Madagascar, que é o copo com bico e o Tupper Snack grande. Esse é o copo com bico que vem aí com o Alex, né, do Madagascar, com a decoração. Ele veio na cor marrom. Tá muito, muito bonito para criançada, para você também ter, quem gosta, muitas pessoas aí gostam desses personagens, né? Então não é só infantil, não. Às vezes a gente acaba gostando mais que as crianças, né, gente? E ó, ele tem aqui um bico dosador que você consegue tomar por aqui com facilidade e fecha também super bem, não vaza, é um copo ideal para transporte, para você levar para o trabalho, para o colégio. É muito, muito prático. Tem pessoas que gostam mais do copo com bico do que da Eco Tupper. Aí vai mais de gosto. Eu gosto mais da Eco Tupper, mas os copos com bico também eles são bem práticos. E esse daqui é o porta snack grande, que dá para você usar de várias formas. Você pode usar de porta-treco, porta-documento. Você pode guardar, fazer ele de caixinha de costura, caixinha de esmalte, ou para a criançada também levar o lanche da escola, levar o salgadinho. É um tamanho bom, é bem espaçoso. Deixa eu mostrar aqui para vocês como que abre, né? É só você puxar aqui, olha, a travinha, tá vendo? É bem facinho para abrir, para fechar. Na hora de encaixar, é só pressionar a tampa. Vou abrir mais uma vez aqui para vocês verem, ó. É fácil. Deixa eu mostrar aqui a parte de dentro, né? Para vocês, ele tem a parte de dentro toda fosca. E a parte de fora aqui é uma mistura, né, de fosco com brilho, super bonito, bonitinho. Todo mundo ama aí os personagens do Madagascar e tá muito, muito fofo. Ela vem até como sugestão de presente agora para o fim de ano, ela vem como sugestão no vitrine e realmente é um presente perfeito aí que a criançada vai amar. E me fala se vocês gostaram. Deixa a opinião de vocês nos comentários. Muito obrigada, fiquem com Deus e até a próxima!